Hi guys, vamos fazer. Nós ouvimos e não julgamos. Toda a gente já viu isto, vá, começa tu. Tens de dizer, nós ouvimos e não julgamos e dizer alguma coisa que tu Nós fizeste. ouvimos e não julgamos. O que é que eu ia dizer? Está-se a portar bem a mulher? Também não é assim, ó, bom. Eu vou dar um exemplo, é mentira, tá bem? Nós ouvimos e não julgamos. Já comi 2. Isto é um exemplo, tu não podes criticar. Tu ouves e ficas... Tá? Nós ouvimos. Bom dia, boa tarde, boa noite. Já disse isso, vá. Nós ouvimos e não julgamos. Já comi um pepino inteiro. Nós ouvimos e não julgamos. Eu não sinto saudades das pessoas quando estou lá em Estremoz. Que rica neta que eu tenho. Tens de dizer, nós ouvimos e não julgamos. Nós ouvimos e não julgamos. Que rica neta que eu tenho. Nós ouvimos e não julgamos. Já vi assaltar o frigorífico durante a noite. Vá. Vá! Já havia namorar ao telemóvel. Nós ouvimos e não julgamos. Calma. Eu levei um pacote de bolachas para o quarto. Nós ouvimos e não julgamos. Por isso eu dormi como uma porca esta noite. Nós ouvimos e não julgamos. Não consigo dormir porque ressonas muito. Que bom, vou passar a dormir sozinha. Ah, não! Nós ouvimos e não julgamos. Nós ouvimos e não julgamos. Hoje estive assim de dormir no chão, porque prefiro dormir no chão gelado do que dormir contigo. Nós ouvimos e não julgamos. Tu até pensas que eu gosto de ti. Nós ouvimos e não julgamos. Tu não gostas de mim, mas eu também não gosto de ti. Nós ouvimos e não julgamos. Eu dá-me uma bola ao pífaro que não gosto de mim. Nós ouvimos e não julgamos. Se eu não tivesse um caso na CPCJ, eu não tinha vindo para aqui. Nós ouvimos e não julgamos. Se calhar até estou a acreditar naquilo que tu dizes. Eu acho mesmo que não gostas de mim. Nós ouvimos e não julgamos. Isto é só uma brincadeira. A brincar. Foi o macaco às uvas à mãe. Nós ouvimos e não julgamos. Nós ouvimos e não julgamos. Já reclamei de ti à mãe. Nós ouvimos e não julgamos. Se reclamasses de mim à tua mãe, já a tua mãe me tinha dito alguma coisa. Nós ouvimos e não julgamos. Eu e a minha mãe temos segredos que ninguém mais sabe. Nós ouvimos e não julgamos. Realmente é verdadex. Se calhar ou não. Mas duvido que a tua mãe te conte segredos. Nós ouvimos e não julgamos. Estás a com ciúmes, chega ela a me contar a mim, não te conta a ti. Nós ouvimos e não julgamos. Eu não tenho ciúmes dos meus filhos, nem dos meus netos. Isto é uma cabeça de ar vento. Ai, Nós ouvimos e não julgamos. Tu dizes que não gostas de mim, mas estás super contente por me teres aqui. agora sem brincadeira, também não estás contente de estar aqui ao pé de mim. Nós ouvimos e não julgamos. Ai, oh meu Deus! Vá, desbronca-te! Nós ouvimos e não julgamos. O que é que tu tinhas dito? Nós ouvimos e não julgamos. O que é que tinhas dito? Não disse! Nós ouvimos e não julgamos. Nós ouvimos e não julgamos. Não sei, porque já me esqueci do que tu tinhas dito. Nós ouvimos e não julgamos. Mas ela fala, mas ela está às férias, estou boas para ela. Nós ouvimos e não julgamos. Já me lembrei do que tu tinhas dito. Já me esqueci.
Oh, rapariga, não te rias tanto que cai a placa? Nós ouvimos e não julgamos. Seria melhor se eu estivesse numa piscina. Olha, eu até vou mandar. Nós ouvimos e não julgamos. Olha, eu vou mandar fazer ali uma piscina fora, flutuante, e atirar com a gaja para dentro da piscina. Nós ouvimos e não julgamos. Sim, é verdade. Sempre me perguntas se eu estou bem aqui, eu digo que estou melhor numa piscina. Mas é só porque eu quero estar longe de ti. É uma brincadeira. Nós ouvimos e não julgamos. Com essa da brincadeira. O macaco, Vai à mãe. Né? Nós ouvimos e não julgamos. Nós ouvimos e não julgamos. Prefiro estar com a minha mãe que é mais divertida. Acredito que sim. Nós ouvimos e não julgamos, porra. Mas também acredito que ela gosta de estar aqui porque ela sabe que eu sou divertida. Nós ouvimos e não julgamos. Às vezes prefiro estar mais aqui porque eu posso cantar as músicas inteiras. Nós ouvimos e não julgamos, Nosso Senhor, dai-me paz. Deus, Nosso Senhor, tem piedade de mim, porque ela canta tanto, ela fala tanto. Nós ouvimos e não julgamos. Nós ouvimos e não julgamos. Diz que eu canto muito, mas eu tenho uma voz magnífica. Palavras da tua boca. Nós ouvimos e não julgamos. Que mal fiz eu a Deus para estar a aturar esta tipa. Nós ouvimos e não julgamos. Não sei que mal tu fizeste a Deus, mas eu fiz algum para estar a aturar-te. Tinha que estar no meu caminho uma pessoa dessas. Nós ouvimos e não julgamos. Nós ouvimos e não julgamos. Isto tudo já é praticamente meu. Eu não ouvi. Nós ouvimos e não julgamos. Isto tudo é praticamente meu. Isto é praticamente tudo dela. Nós ouvimos e não julgamos, a casa é toda dela e isto é tudo dela. O avô gostava mais de mim. Nós ouvimos e não julgamos. O meu avô gostava mais de mim. Nós ouvimos Calma, e não de julgamos. novo. Nós ouvimos e não julgamos. O teu avô não gostava nada de ti, gostava era de mim. Nós ouvimos e não julgamos. Não é isso que ele demonstra. Ai, nós ouvimos e não julgamos. Ai, ele fala contigo. É. Comigo não fala. Nós ouvimos e não julgamos. Não falava comigo, mas falava muito. Melhor do que tu. Palavra. Nós ouvimos e não... Calma! Começou a dar música. Pronto. Vá! Nós ouvimos e não julgamos. O que ela diz, só para meter para abaixo. Nós ouvimos e não julgamos. Porque nós ouvimos e não julgamos. Não é para te pôr para baixo. Nós ouvimos e não julgamos, já? Nós somos fortes, nós podemos, contra os pivetes desta idade. Nós ouvimos e não julgamos. Pelo menos eu não me peito a noite toda. Nós ouvimos e não julgamos. Quando ela for embora, eu mandei a deitar uma dúzia de foguetes porque me livrei da chata. Que pena que vocês terminaram. Achei que ia durar para sempre. Tô triste com o negócio desse. Escuta aí, o barulho do foguete. Nós ouvimos e não julgamos. Tudo o que ela diz faz-me lembrar de uma música. Eu sou palhaça. Nós ouvimos e não julgamos. Nós ouvimos e não julgamos. Só te falta o nariz vermelho. Ai, Senhor do Carmo, nós ouvimos e não julgamos. Pai! Nós ouvimos e não julgamos. Ela diz que eu sou bonita, mas isso é porque ainda não me viu arranjada. Nós ouvimos e não julgamos. Quando ela se pinta, parece uma macaca no jardim zoológico. Nós ouvimos e não julgamos. Ela tem inveja de mim. Ter inveja de um pivete destes. Nós ouvimos e não julgamos. Nós ouvimos e não julgamos. Já não estou aqui só a deitar argumentos. Estou a dizer verdades. Nós ouvimos e não julgamos. Queres verdades? Nós ouvimos e não julgamos. No jogo não se faz perguntas, só lança-se frases. Vai para a cama que nós ouvimos e não julgamos. Quando ela vai para a cama, com as beiças todas pintadas, as trombas todas pintadas, faz-me lembrar as macacas. Mas não posso.
Nós ouvimos e não julgamos. Eu tiro a maquilhagem para não dar espinhas. Nós ouvimos e não julgamos. Mas que mal é que eu fiz a Deus para aturar isto? Nós ouvimos e não julgamos. Estás a ficar sem argumentos e estás sempre a copiar. Pois estou. Hoje vou passear e ela fica em casa. Nós ouvimos e não julgamos. Nós ouvimos e não julgamos. Só vais passear se fores até à capela, porque de resto não te aguentas em pé. Nós ouvimos e não julgamos. Quando chegares à minha idade, há de te lembrar do que me dizes. Nós ouvimos e não julgamos. Ela reclama de eu ser muito protetora quando se trata de mostrar minha... Mas eu simplesmente não quero velhos tarados no que é esta porra. Nós ouvimos e não julgamos. Eu sou a primeira a dizer para ela andar a se vestir decentemente por causa de muito velho tarado e ela diz que não. Nós ouvimos e não julgamos. Eu não vivo aqui. Onde eu vivo há muito menos velhos tarados. Aqui também não há, sou eu e tu. Aqui em casa sou eu e tu. Mas eu não estou em casa. Estou na rua. Não tens ido à rua. Porque está calor. Está a entender? Nós ouvimos e não julgamos. Nós ouvimos e não julgamos. Eu disse que ia começar a correr, só que... Eu disse que ia começar a correr, ela disse que ia mostrar o caminho para onde eu ia correr. E eu nunca mais corri porque ela nunca mais me mostrou o caminho. E ela todos os dias goza comigo que eu não fui correr. Mas eu ainda não sei o caminho para onde eu posso ir correr. Nós ouvimos e não julgamos. A tarde que corria em casa da mãe dela às 5 horas da manhã na cama. Nós ouvimos e não julgamos. Eu disse que ia começar a correr quando eu viesse para cá. Ai, o mundo está cheio de mentiras. Nós ouvimos e não julgamos. Nós ouvimos e não julgamos. Mentiras essas que tu também já as contaste. Nós ouvimos e não julgamos. Oh meu Deus, tira-me, Nosso Senhor, tira-me isto da frente que eu não sei quem é que fazer isto. Nós ouvimos e não julgamos. Nós ouvimos e não julgamos. Rezas muito a Deus para te livrares de mim, mas é como se estivesse a pedir paz no ano novo, depois ficas sem muita gente. Nós ouvimos e não julgamos. Ela tem cá um ego do tamanho da minha cozinha. Nós ouvimos e não julgamos. Ego e autoestima hoje em dia é tudo. Ai meu Deus, a mãe está feliz da vida dela estar aqui em minha casa, que não há altura. Nós ouvimos e não julgamos. Nós ouvimos e não julgamos. Como tu disseste, mentiras há muitas no mundo, porque a minha mãe chora quase todos os dias com saudades. Ai Deus Nosso Senhor, ela deve chorar por baixo, que por cima nem uma lágrima cai. Nós ouvimos e nem choramos. Nós ouvimos e não julgamos. Até quando a Alice sorriu quando eu chamei de princesa, ela começou a desatar-se em lágrimas. Porquê? Nós ouvimos e não julgamos. Quando a Alice começou a rir por causa disso, é natural. A tua mãe tem saudades. Então, até eu tenho saudades da minha rica filha, que me deu-me 3 netos malucos. Nós ouvimos e não julgamos. 5. Mais 2 do coração. Nós ouvimos e não julgamos. Repare. Como é que é? Reclamas da outra parte da família a meter barreiras, mas ainda agora puseste uma barreira. Barreiras no meio. Eu tenho que dizer a verdade. Nós ouvimos e não julgamos. Eles não perceberam. Eu não ponho barreiras nenhumas. Nós ouvimos e não julgamos. Nós ouvimos e não julgamos. Não metes barreiras, mas metes coisas. Separas. Nós ouvimos e não julgamos. Eu quando digo que tenho 3 netos do coração e 2... Tenho 2 netos de sangue e 2 do coração. É do coração que digo. Porque acredito, porque sei que eu gosto dos meninos. Mas não são do meu sangue. Eu tenho que dizer a verdade. Nós ouvimos e não julgamos. Nós ouvimos e não julgamos. Já estou sem ideias para te responder. Pois, tu não queres é debater ideias. Tu és como os políticos. Quando tem ideias, calas-te. Nós ouvimos e não julgamos. Não sou política, porque primeiro isso é uma palhaçada e segundo, não, eu só não tenho argumentos
às coisas fracas que estás a dizer. Fraca é uma galinha daquelas dos cocós. Não? Nós ouvimos e não julgamos. Nós ouvimos e não jogamos. A galinha é fraca e tu és o quê? Ai, nós ouvimos e não julgamos e agora vamos acabar por aqui. Um beijinho a todos. Espero que quando isto for para o ar, me metam likes. Não sei se ela consegue meter isto. Todos os vídeos que eu faço com ela nunca vão para o YouTube. Não sei porquê. Mas enfim, amores. Mas isto não passou de uma brincadeira. Eu adoro a minha avó. Mentirosa! Não passou de uma brincadeira. Diz lá sem te rires. Não passou. Diz lá sem te rires. Calma. Isto não passou de uma brincadeira. Diz lá sem te rires. Ela está aqui com interesse. Porque ela não gosta de mim. Está aqui por interesse. Isto não passou de uma brincadeira. Eu adoro a minha avó. Viu? Mentirosa. Olha. Mentirosa. É tão aldrabona, tão Vá, pá, rapariga. vamos parar. Isto não passou de uma brincadeira. Eu adoro a minha avó. Eu adoro a guitarra. Eu adoro tudo. Ui, blá, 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 blá. Não passou de uma brincadeira. É isso, beijos. Fala com o teu avô. Beijo. Vá, desliga.